Nossa, os caras já estão aí já. Bom dia. Bom dia, comedor de queijo, Henrique. Tudo jóia? Eu tô. Nossa, preciso arrumar o. Muito pequeno. Ah. Tirar isso aqui daqui, pera aí. Ajustar essa. Visualização, ver pedidos. Limpar chat não. Aparência do chat, tamanho da fonte. Agora sim. Esse monitor é pequeno. Olha o Paulo Trama aí. Paulo, tinha jogo. Foi bom que você tá aí. Tinha jogo que você mandou pro canal. Eu tava falando isso ontem, cara. Você mandou pro canal ano passado. E agora que eu tô. E agora que eu tô pegando. Ontem o que que eu fiz? Eu fiz uma rapa em todos os códigos que eu tinha, né? Tinha um monte de código perdido lá, de jogo, que foi passando, né? Foi mandando, aí, ah, vou ver, no fim acabei nem vendo nada e. Enfim. Aí eu dei uma geral, né? Eu dei uma geral. Cadê que é o chat? Ah, perdi o chat. Caralho. Ah, tá aqui. Eu dei uma geral, E aí. O que que eu fiz agora? Pra não acontecer mais isso. Ontem eu cadastrei, não todos, ainda vou, hoje eu vou cadastrar mais. É, a partir de agora, vocês vão poder aí, com pontos do canal, vocês vão poder resgatar jogo, entendeu? Comprar jogos, entre aspas, comprar, né? É, seria comprar, que é com a moeda do canal, né? Então eu já cadastrei um monte de jogo. Ó, tem jogo de Play 4 que eu ganhei, das produtoras. Esses de Play 4 que eu ganhei de produtor, né? Porque não tem como comprar como presente. Tem milzão, ó. Tem milzão lá na loja. Tem Watch. Olha o que tinha, cara. Tem Watch Dogs 2, Sombras da Guerra, edição definitiva. Sombras da Guerra. Shadow of Tomb Raider, edição definitiva. Saints Row, Record. Tinha The Division, Injustice. Um monte de jogo lá, cara. Gears. Então eu falei. Olha o Max, esse Max, o Curse of Brotherhood pro Play 4. Então. Bom dia, Josenberg. Ô, não precisa pedir desculpa não, que isso, comedor de queijo. Vou pedir desculpa pela ausência, tá trabalhando. Cara, isso é normal, cara. Isso é normal. Você tá correndo atrás do seu, ela tá trabalhando, é normal, cara. Normal. Quando você puder, se não tá enrolado, passa, dá um bom dia só, sala. Tô dando só dar uma passadinha aqui. Tem que ter a obra. Ah, eu fiz. Cara, tem muito jogo. Eu preciso. Tem mais jogo ainda pra cadastrar. É que eu tenho que ir um por um, colocar miniatura e bababá, bababá. Tem os valores também que eu tive que fazer o reajuste e tal. A ideia é trabalhar. Deixa o negócio aqui, visualizar. Eu tô. Estatística não, visualizar. Pera aí. Não, não é isso aqui. Deixa eu ver. Não, esse aqui também. Visualizar. Achei.
zoado isso aqui. Dá um refresh aqui. Vem. Então, a ideia aqui que é, eu vou mudar o esquema de sorteio. Domingo agora, deixa eu ver, nesse domingo, né? Domingo agora, nesse domingo vai ter o sorteio, né? Mas eu vou mudar esse formato de sorteio. A gente vai... Eu vou fazer... Eu pensei bem o que eu quero fazer. Eu quero fazer algo voltado pra... Ó, esse lance de StreamYams é uma beleza, cara. Ele fica notificando... Eu coloquei lá pra notificar os últimos vídeos, ó. Tá aí no chat os últimos vídeos do canal. Ele vai estar notificando o link da loja também. Um amendoinzinho aqui que já tá dando fome, já. Não tem porra nenhum. O café da manhã hoje vai ser amendoim. Bom. Salve, Tio White Clay, tudo jóia? A ideia é... A ideia é trabalhar mais com esses pontos. Salve, Chiefs! Tudo jóia? Abandono esses energéticos. Cara, o último que eu tinha é esse aqui. Esse tempo atrás que deu... Eu tenho umas fases em mim que eu tomo energético, depois eu paro. É tudo fase. O que eu vou fazer aqui? Achei. Eu tenho que... Tem mais jogo aqui para cadastrar. Sala, faz quanto tempo que você adicionou o Xablaus? Uns 2 meses? Acho que foi um pouquinho mais, não faz, Wallace? Se eu posso beber energético? Esse zero aqui é de boa, ô, Tiff. Esse não tem açúcar. Esse é de boa. Energético normal, não, né? Viu? Não vai aparecer aí, não adianta. É o zero. Bom dia, Eduardo. Eu acho que faz o quê? Você tá perguntando que faz uns dois? Nossa, 24 graus aqui é pra fritar o negócio, né? Eu acho que faz uns 3 meses no máximo. Ô, Wallace. Acho que foi uns 3 meses no máximo que eu coloquei o lance do... Dos pontos. Então, a ideia... A ideia, Wallace, eu pensei, isso, pô, Sala, 3 meses ou 22 mil, até o cara comprar um AAA vai demorar um pouquinho. O que eu vou fazer?
a partir do mês que vem, né? Esse mês aqui esquece. Esse mês vai ser promocional e tal. A partir do mês que vem, o que eu pretendo fazer, né? Eu pretendo fazer sorteio semanal. Então, ao invés de eu sortear o jogo em si, como eu tenho feito a vida inteira, eu vou mudar isso. Eu não vou sortear mais jogo, né? Eu vou sortear os pontos na loja, entendeu? Então, o que vai ter? Toda semana vai ter o sorteio semanal. Então, eu vou sortear ali. Ainda não decidi. Eu tava pensando, na minha cabeça veio a ideia do o sorteio da resolução. O cara que é sub, se ganhar, ganha 4K, ganha 4 mil pontos. Se o cara não é sub, ganha 720p. Entendeu? Fazer uma zoeira com a questão da resolução. Entendeu? Pá, se não é sub, você é 720p ainda, tá? Né? Eu pensei em algo nesse sentido. Então, o cara ganha 720 pontos se não for sub, se ele for sorteado. E se o cara for sorteado e for sub, porque a ideia é fazer um sorteio que não exclua ninguém, mas que dê benefício para quem é sub. Então, e aí toda semana vai rolar sorteio assim. Toda semana o cara vai estar concorrendo a... Nossa, tem uma espinha no meu olho. Toda semana ele vai estar concorrendo a ganhar uns pontos extra. Com esses pontos, aí ele vê o que ele faz, entendeu? Aí ele pode comprar os jogos na loja. Futuramente eu pretendo colocar gift card, pretendo colocar Game Pass. Dá pra colocar tudo que for código digital, dá pra pôr na loja. Deus with Sala, é. Toda semana vai ter... Ah, e outra coisa também que dá pra fazer também, que eu já pensei. Por exemplo, época de Natal, Black Friday... É, promoção de férias. Dá pra fazer sorteio assim, entendeu? Dá pra fazer um sorteio especial, entendeu? Ó, vai ter esse mês aqui, sei lá. Já tal vai ter um sorteio especial aí valendo 10 mil pontos, valendo 15, 5, não sei, entendeu? Bom dia, Joe! Então, a ideia é trabalhar com essa questão dos pontos pra dar escolha daí, o que com os pontos a pessoa vê o que faz o que quer, entendeu? Ela pode escolher o jogo que ela quer. Eu acho até melhor do que sorteio de jogo. Que muitas vezes o cara ganha o jogo e já tem o jogo, entendeu? Muitas pessoas que foram sorteadas ganharam o jogo, no final das contas o cara não teve que dar o jogo pra alguém, ou não devolveu no chat, entendeu? Isso é uma coisa que eu não quero mais. Agora, se o cara com os pontos dele vai lá, ele compra o jogo na loja... E põe aqui no chat, beleza, aí escolha dele. Ele fez deliberadamente, entendeu? Então, a ideia é trabalhar nisso. A ideia é... Eu vou mudar esse... Vamos ver se vai dar certo, né? Ao invés de fazer focado... Porque eu sempre fiz assim, né? Eu sempre fiz algo focado no jogo. Ó, esse mês aqui vai ter jogo tal, tal... Eu acho que tá na hora de mudar, sabe? Acho que esse formato tá um pouco desgastado. Então tem que dar uma renovada, uma... Deixar algo mais interativo, mais interessante, entendeu? O lance da loja é um negócio bacana. Não entendeu, Eduardo? É o seguinte. Conforme você vai assistindo as lives aqui no Twitch, conforme você vai acompanhando, você vai ganhando os xablaus, que são os pontos no canal. Ó, o Ivan digitou ali pontos. Aí tá ali, ó. Ivan tem 995 xablaus. Então, o que acontece? Esses pontos... No que ele vai usar esses pontos? Ele pode usar para participar dos sorteios e ele pode usar também para comprar jogo na loja. Ó, isso aqui que você tá vendo aqui na transmissão, ó, são jogos que já estão cadastrados aqui na loja, ó. Ó, Max, Curse of the Brotherhood, Yet Another Zombie pro Xbox, Adam's Venture, Record, Division, Watch Dogs 2, Best Cure do Play 4, Immortal Redneck. Então, o cara tem os pontos, ele clica aqui em Redeem, já aparece o código e acabou, entendeu? Se ele tiver ali o valor, ele resgata e já pega na hora o jogo.
Já, a loja já tá funcionando. Por enquanto, a loja tá funcionando. Por enquanto, a loja é um benefício de quem é sub, por enquanto. Só dá para resgatar se você for sub. Mas eu pretendo. Depois de domingo, eu pretendo selecionar. Vai ter alguns jogos que vai estar liberado para quem não é sub, entendeu? Então. Sou cachorro, pediu o link? No chat ele põe. No chat. É que eu coloquei. Pera aí. Ó, o link é esse aqui, ó. Pera aí. No chat é pra ele publicar. Eu vou ter que colocar em menos tempo, né? Ó, o link da loja é esse aqui, ó. Eu preciso cadastrar mais jogo agora. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou cadastrar mais jogo, só que eu não vou pôr as miniaturas já. Eu vou só deixar cadastrado. Eu tenho mais jogo pra pôr aqui. Deixa eu pegar mais aqui, ó. Quer ver, ó? Cadastrar mais um aqui, vamos lá. Esse é de Play 4. Tem que ver o preço dele agora, né? O preço. Eu acho que é mais fácil fazer o seguinte. Uma ideia. Eu vou tabelar primeiro os valores para depois cadastrar. Melhor. Aí não perco tempo. Ele custa R$ 21,50. 21,50, deixa eu fazer a conta aqui. 21,5 vezes 300. É, pode pôr 6,5. É isso, né? 21,5 vezes 300. É 6,5. Salve, Jeff, tudo jóia? Novidade legal, hein? Show. É, quem quiser conferir aí, então. Eu tenho. 6,5. O valor disso aqui é 6,5. Vamos ver. Doom 2 Classic. Quanto tá custando o Doom 2 Classic? Vamos ver aqui. Esse aqui, ó. Doom 2 Classic. Valeu, Rick. Obrigado pelo Prime, cara. Obrigado por renovar o Prime, hein? Tamo junto. Eu fui lá ver a loja Kansky canal. Então, esses são os jogos que eu cadastrei ontem, mas tem mais, né? Eu fiz um apanhado 9,95. Vou arredondar para 10. 3 mil. Esse é 3 mil. Um 2 Classic tem 3 mil. Vamos ver esse daqui, ó. Tem esse outro jogo aqui também, ó. Sem dúvida. Quais mais jogos? O que você escreveu aqui, Eduardo? Quais mais jogar você. Hã? Nossa, cara. Não tem nada que você escreveu aí. 18,40... Jogo de 18,45, que é preço de Ratalike, é na faixa dos 6 mil. Esse aqui é 6 mil. Pode pôr 5,5, velho.
Vamos por 5 mil, tá bom. Evergate. Isso daqui é Evergate. Ah, eu podia colocar um comando loja, né? É, eu vou fazer isso. Bem. Eu vou ajeitar isso já, pera aí. Fazer um comando, aí digita exclamação loja pro cara saber o link da loja. É mais fácil, né? Putz, bem mais fácil. Pera aí. Chat commands. Já vou arrumar já isso. É uma boa ideia. Cadê o negócio aqui? Será que é itens o comando? Digitem aí, exclamação... Então, Tiff... Ele tá falando que isso comprar com dinheiro, né? O problema de comprar com dinheiro... É que ali acho que não tem como colocar... Não tem como comprar com dinheiro real, entendeu? E outra, se você quer ajudar com dinheiro, se você comprar bits, você ganha xablau, entendeu? Eu acho que a ideia da loja não é comercializar jogo nesse sentido, entendeu? Porque a maioria dos jogos que tem ali eu ganhei. Aí os jogos que eu ganhei eu vou ficar revendendo. Não sei se é um negócio legal, cara. Nesse de ganhar dinheiro assim, a intenção da loja não é... Deixa eu tentar explicar. A intenção da loja não é ficar comercializando e ganhar dinheiro em cima de jogo. Não é essa a intenção. A loja é uma ferramenta para valorizar o sub, o cara que assina o canal. E é uma ferramenta para estimular vocês a acompanharem mais as lives. E é uma ferramenta para estimular vocês a assistir, obviamente, né, o canal. E também para ter uma interatividade, entendeu? Uma coisa legal, uma coisa bacana, entendeu? Não é bem ganhar dinheiro, entendeu? Para engajamento, acho que essa é a palavra correta. A ideia é... Porque se fosse para mim ganhar dinheiro, se fosse para mim querer ganhar dinheiro com um jogo, eu ia fazer outro esquema, entendeu? Não é minha... Eu não quero ganhar dinheiro vendendo jogo. Não é essa a minha intenção, cara. Não é. O meu foco é aumentar os Prime, aumentar o sub, né? Ter mais apoiador. O que eu tô buscando é apoiadores. Quanto mais apoiadores, melhor, entendeu? Não vender jogo. O jogo é uma forma de retribuir quem apoia meu trabalho, entendeu? Meu foco é esse, não é vender jogo. Acho que vender jogo não é o... Alguém digita exclamação itens aí, só pra ver o que acontece. Com M. Você gostou, Joe? Eu também gostei da ideia, cara. Não foram encontrados itens. Que bosta. Então é isso. É, comando errado. Tá errado essa bosta aí, véi. É outro comando, então. Não é itens. Tá errado, não é itens. Cadê aqui? Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui.
Ah, dá pra fazer um comando personalizado. Tá, vou criar um novo comando aqui então. Novo comando, loja. Qual que é o link da loja? Eu coloquei o link aqui, né? Pera aí. Ah, tá aqui, ó. Ela tá aparecendo no chat aí, mas. Tá. É muito legal a ideia para engajamento. Um plus para ver o site. Tamo junto. Obrigado. Digita exclamação loja aí. Valeu, da hora, Noob. Obrigado pelo raid. Eu gostei muito do seu canal, mas dia 18 vai voltar às aulas. Que hora? 6 horas de manhã, Eduardo? Mas eu faço live o dia inteiro, cara. Você estuda o dia inteiro? Eu posso mandar jogos para você pôr na loja? Com certeza, Joe. Com certeza. Os jogos que estão ali, Joe. Os jogos que estão ali, uma boa parte foi você que mandou. É que eu tomei a liberdade de dar uma reformulada, ao invés de eu sortear. Tem jogo que você mandou no passado para mim, cara. Ó, agora ficou mais fácil, ó. Se alguém quiser saber a loja, exclamação loja. Muito mais fácil, né? Mais fácil do que ficar. É mais fácil do que ficar falando, né? Se o cara digitou exclamação loja, aparece aí loja MC, joga PS4, não compra com métodos do canal, tá aí o link. Mais fácil. Ó, esses jogos aqui, ô Joe, esse aqui, ó, você tinha mandado pra mim faz mó tempo. O Tomb Raider, ó. Você mandou esse aqui faz tempo. No Watch Dogs eu não lembro se foi. Mas o que que aconteceu, Joe? Deixa eu só explicar aqui o que estava acontecendo. Teve uma época aí, ano passado, em janeiro, fevereiro, março, abril, maio, em maio do ano passado. Começaram a mandar um monte de jogo. E ó, vou sortear, vou sortear. Aí vai naquela coisa, tô fazendo live, tô jogando. Aí fica pro outro dia, foi passando o tempo, foi passando, nego mandando jogo. Final das contas, teve jogo que eu sorteei, teve jogo que eu não sorteei. Teve jogo que eu sorteei e teve gente que não resgatou. Aí o que que eu fiz ontem? Eu fiz um apanhado, fui todos os e-mails, fui lá, sapequei tudo. Catei tudo que eu tinha de jogo, né? Tudo que eu tinha de código. E aí testei um por um, testei todos os jogos lá, ver o que. Tinha até jogo que o Wallace mandou aí também, né? Nem lembrava mais. E aí eu fiz esse apanhado, testei os jogos, falei, oh, aí tem um monte, cara, são 30 e poucos jogos. Bom dia, Thiago Silva. Esse daqui foi o que eu cadastrei, tem mais, ó. Esses jogos aqui foi o que o Rei mandou, ó. Código da Live Americana, ó. O Rei mandou e não foi sorteado. Teve jogo que não foi sorteado. E passou batido. Aí eu tive que fazer uma. Eu tive que fazer uma. Você estuda de manhã, Eduardo? Eu faço live à tarde também, entendeu? Então, à tarde e à noite também, depende do dia, né? Praticamente o dia inteiro fazendo live. Tem dia de manhã que não dá, né? Que tô enrolado no serviço, aí é de boa. Se a lista tá pronta de jogos. É, isso aqui não é mais PC da Xuxa, né, Thiago? Ó, agora evoluiu. Antes era o PC da Xuxa, né? Agora é o monitor da Xuxa. Preciso comprar um monitor novo, cara. Esse aqui tá uma bosta, cara. Nossa, esse monitor aqui. Monitor da Positivo. Então, não preciso falar mais nada, né? Sabe que monitor que é o seu? O meu monitor da Positivo, cara. De positivo só tem um nome, porque tudo é negativo nesse monitor aqui, tudo.
Ah, ainda não, Cristóvão. Ou não deu para fazer esse final de semana, cara? Sim. Eu vou. Essa semana aqui a gente vai resolver isso aí. Ah, você precisa de um HD externo, né, Sebastião? Porque o armazenamento do Play 5 tá me irritando. É muito pouco, ainda salva os vídeos do troféu nele. Ixi. Ah, ele salva vídeo, não é mais só print? Não tem como você colocar no HD externo? Jogar pro HD externo? Salve, tédio! É, positivo é só o nome, que o monitor aqui é uma bosta. O monitor aqui é uma merda. Eu vou ver que pegar. Evergate é o jogo. Tem que pegar. O que eu tô fazendo? Eu pego o valor do jogo, ó, que nesse jogo custa 37. Aí eu multiplico por 300, que é mais ou menos o valor. Isso aqui custa quanto? 11 mil. É mais ou menos o valor do. Que eu converto em xablauz, entendeu? Bom dia, da hora, Nubi. Tudo jóia, cara? Tranquilo, velho. Bom dia para quem tá chegando agora. A partir de agora, a partir de agora, nós vamos ter a lojinha do canal, né? Qual que é o próximo? Immortal Planet. E vocês vão poder comprar jogos, né? Com pontos do canal. Bom dia, Flávio Costa. Ah, o Télio tá falando assim, se tá assim que eu vou mais no Play 5, imagina o Series S. Cara, o Series S, você tem que ter um HD externo, não tem jeito, cara. Você vai precisar de um HD externo, cara, com o Series S. E a vantagem do Series S é o seguinte, se o jogo não for Next Gen, se ele não for, você pode rodar o jogo direto no HD externo. Eu, o que que eu fiz? Eu tava jogando Watch Dogs no HD externo. Aí eu comecei a me incomodar com o loading, cara, que dava umas travadas, lá tá demorando. Falei, quer saber uma coisa? Joguei pro HD interno. Melhorou pra caralho, velho. No caso do Watch Dogs, né? O primeiro melhorou. Mas você pode jogar pelo HD externo. Tem vários jogos que os milzão lá jogam tudo pelo HD externo. Nem coloco no HD interno. Teve jogo que eu fiz milzão, desovei e acabou. Mas infelizmente, 16,5, né? Caramba, esse Mortal Planet aqui não é barato não, hein? Caralho. 16,5. Tô fazendo a cotação dos jogos aqui. O preço em Xablau, que depois vou ter que cadastrar eles, né? Então. Radical Rapid Stew. Então hoje. Nossa! Só o preço desse jogo, cara. Nossa, mano. Caralho, velho. O jogo custa 60 conto. Puta que pariu. Eu achei que fosse jogo de vintão. Dessas ofertas tem algum jogo de as. Cara, não é oferta, o da hora, noob. Você tá confundindo as coisas. Não tem nada de oferta aqui, não, cara. Deixa eu explicar o que eu tô fazendo, que você acha que não tá entendendo. Eu tô com vários jogos aqui. Eu fiz um apanhado de jogos que eu tinha. 3, 11. Esses jogos aqui é o seguinte. São jogos que eu tenho aqui para sortear e eu vou colocar tudo na loja, entendeu? Esses jogos eu vou pôr tudo na loja. Entendeu? É isso. O Submerged que eu completei. Marvel Ultimate Alliance? Voltou pra loja? Voltou nada.
Putz, seria bom se tivesse voltado, hein? Já ia falar pra vocês pegar urgente, porque se joguei logo, logo, já tá fora, né? O Submerge tá 39. 39 vezes 300. Ah, 2.700, dá pra pôr por 2.5. Põe por 2.5. Beyond Ice. Então o que eu tô fazendo? Eu tô dando uma geral em tudo que eu tinha pra pôr na loja, entendeu? Beyond Ice custa 25. Bom dia, Arcanjo. Tudo jóia? Beyond Ice custa 25. 25 vezes 300. 7,5. Strider, quanto tá custando o Strider? Vamos ver o Strider. Mas das ofertas da Gold. Ah, eu fiz. Ou da hora no B. As ofertas da Gold eu fiz semana passada, né? Ah, eu vou pôr esse aqui por 5 mil, esse aqui. Strider eu vou pôr por 5 mil. Strider eu ponho por 5 mil, pronto. Lost Sea. Pro próximo, Lost Sea. Lost Sea. Quanto custa Lost Sea? 30 pila? Deixa eu ver. 30 vezes 300 dá 9. Dá pra pôr por 7. Pode pôr por 7. Tem uns que eu dou descontinho, sabe? Tem uns que eu dou um descontinho aí. Aí a gente vai. Strider vira e mexe tem promoção. Ó, esse aqui custa 30 conto. Aí eu faço mais ou menos a cotação aqui. Depois eu dou uma reduzida. Aí aqui esse tá em promoção, né? 30 vezes 300. Dá no... Esse aqui deu 9 mil. Aí eu caio aqui pra... Pode pôr 8, vai. Pode pôr 7,5, vai. Pronto. E mais? Aí tem o Virginia e o How to Survive, né? Tá faltando aqui. É. How to Survive 2. Custa isso aqui. Tem dois códigos isso aqui. Se eu posso colocar GTA? Claro que eu posso. Qualquer jogo. Acabou. Posso pôr qualquer jogo que eu quiser. É que esses jogos são os que eu tenho, né, Eduardo? Esses aqui são jogos que eu tenho. Tô começando, comecei ontem, né? 29 conto. Deixa eu ver aqui. Eu já sorteei GTA no canal. Ah, depois que colocar na lojinha, viu os bons de milzão. Já tem milzão já, viu, Flávio? Você quer saber da lojinha ou o que tá em promoção? O que você quer saber? Ô, falar nisso, em promoção, eu não peguei o Toquinho 2, cara. Putz. Você falou de promoção, lembrei. Saudades do Toquinho, rapaz. Cadê aqui? Isso aqui foi os que entraram, né? Do 360 não dá pra pôr, cara. Fechar aqui. Esse aqui custa 29, né? 29 vezes 300 dá 8.700. Mas vou dar um descontinho aqui. Põe 8 mil, tá bom. 8 mil tá bom. 8 mil tá bom. E o Virginia tá custando quanto? Vamos ver o Virginia. Virginia custa quanto? Virginia vira e mexe entre promoção. Vintão? Ah, eu vou pôr por 5 conto, tá bom. 5 mil.
Tá ótimo. 5 mil tá ótimo. Bom, já fiz aqui a... Já fiz aqui a tabelitia. Cadê o... Como é que chama lá o... O Udol Tree, né? Ainda tá em promoção? Deixa eu ver. Deixa eu ver até que hora que vai essa promoção aqui. Aqui. Até que hora que vai. Até ainda 22 horas, ainda dá pra pensar na vida. Cracudo Store. Se eu ver a promoção do Naruto Legacy, 4 jogos completos, DLC por 70. Eu já tenho já, Tiff, eu já tenho. Mas eu não vi não. Geralmente, esse é um preço bom, cara. 70 conto. Eu tenho todos os Narutos, eu só falta vergonha na cara e começar a jogar, né? Eu vou cadastrar os jogos agora. Ó, vocês querem saber o que tem na lojinha de milzão? Aqui na minha loja é mais fácil. Quem perguntou aí do que queria saber, o Flávio falou assim, quer saber o milzão. Aqui na minha lojinha a coisa é mais dinâmica o negócio aqui. Não é que nem na loja lá que o cara tem que pesquisar. Você tá aqui na minha lojinha, você olhou aqui, ó. Dark Souls, mil gera rata like. Tá aqui, ó. Mil gera rata like. Iron Note, mil gera rata like. Full Blast, mil gera rata like. Tá tudo aqui já de cara, fi. Se o jogo é milzão, já tá ali já, entendeu? Ah, o Fracture Minds eu preciso arrumar. O Fracture Minds é, também é milzão. Deixa eu arrumar o Fracture Minds. Deixa eu só configurar aqui, peraí. Deixa eu arrumar aqui. Giveaway, Streamstar, pronto. Tem coisa errada aqui, deixa eu arrumar o da Fracture Minds. Vou pôr info, caralho. Deixa eu ver o que mais aqui. Pronto, alguns eu já arrumei já. Dá um refresh aqui. Ó. Já dei uma ajeitada aqui, ó. Por exemplo, ó. Adam's Venture. 1000 GIs e se tiver paciência, precisa de guia. Fractured Minds. 1000 G em menos de 15 minutos. Esses daqui não. Os Kit for AAA, coisa que não é mais complicada, nem vou pôr nada. Dark Souls. 1000 G. Esse PS Cure é de boa de completar também. Eu fiz no One, né? Mas também dá pra... É platina de boa também. Dá pra platinar de boa. Eu ganhei da produtores aqui. Mas como eu não vou jogar no Play, então... Já joguei no One, não vou jogar de novo, não. Deus o livre. Esse Another Zombie aqui... Dá uma editada no texto aqui, pera aí. Mais aqui. Full blast. Mais fácil fazer assim as inscrições, né? Pronto. Mas é fácil, né? É, então, eu coloquei aqui mais ou menos, que eu me lembre, né, ó. Eu fiz mais ou menos isso, né? Fiz mais ou menos isso, ó. Coloquei aqui, por exemplo, ó. Ó, esse Ether Another Zombie de 700 a 800 G é fácil, pra fazer o 1000 demora muito mais. Então dá pra fazer.
Mas esse daqui eu também dei uma consertada aqui no Duke Souls, ó. Duke Souls não. No Full Blast, ó, 1000 gem em 20 minutos mais ou menos. Esse aqui demora um pouquinho mais. É que não é todos que eu lembro, preciso depois dar uma revisada. Mas vou fazer isso. Jogo que é milzão. Jogo que eu sei que é milzão, eu coloco na descrição. Entendeu? Cadê o. Bom, deixa eu cadastrar os outros jogos que estão. Deixa eu cadastrar os outros jogos que estão na. Na listinha aqui, ó. Tem esse Tiles. Tiles, né? Do Play 4. Eu não vou pôr as fotinhas agora, entendeu? Quanto custa o Tiles? 6,5. Vou por tiles. Depois eu faço as. Pronto. Ah, esse é o jogos são o que vai ser sorteado dia 14. Isso é o Anderson digitou aí jogos. Esses são os jogos que vão ser sorteados agora domingo. Lembrando que quem é. Os jogos vão ser sorteados. Vou fazer sim, Arcanjo. Vou fazer, pode ficar tranquilo. Ele tá falando se eu fazer um vídeo explicando. Vou fazer sim. Eu vou fazer depois na hora que tiver pronto todos os jogos, né? Mas basicamente, o Arcanjo Mose, quem estiver chegando agora. Basicamente, o que é o lance? Você vai assistindo as lives, né? Se você é um usuário comum. Você ganha 5 xablaus a cada 10 minutos. Se você é sub, você ganha 3 vezes mais. Você ganha 15. Então, cada 10 minutos, o cara que é sub está ganhando 15 xablaus. Esses xablaus, que são os pontos do canal, você vai poder usar para o sorteio, para comprar o ticket do sorteio. Ou você pode guardar e usar esses xablaus para comprar os jogos, entendeu? Você vai poder usar na loja. A ideia é essa, entendeu? Salve, Trevor! Esse apocalipse aqui custa 5 mil. Vamos lá. Tá. Aqui custa 5 mil o apocalipse? Deixa eu ver. Apocalipse. Olha o nível aqui, bababá. Apocalipse, Doom 2 Classic, 3000 Doom 2 Classic, vamos lá. Três mil. Qual é o próximo? Evergate. Tem que dar ok aqui, né? Que eu já. Ok. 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 Próximo é o Evergate, custa 11 mil. Já vou olhar o chat aí, já. Quem escreveu alguma coisa? Evergate. Quanto custa Evergate? 11 mil. Mil.
É 3 mil xablau mesmo? Qual o jogo? Qual jogo é 3 mil? Tem jogo que é barato, tem jogo que vai ser barato, entendeu? Deixa eu ver aqui. É, o Doom 2 Classic é isso mesmo. Doom 2 Classic é 3 mil. O jogo é mais. Sim. É que depende do jogo, né, o Chiefs? Eu vou ainda ter que colocar que nem aqui, ó. Deixa eu pôr aqui pra vocês verem, ó. É que depende do jogo, né? O preço é baseado. O preço daqui. Ó, eu coloquei. Acabei de cadastrar, só que tá sem foto ainda que eu vou colocar, né? Eu tô cadastrando primeiro. É baseado no preço do jogo, entendeu? Então aqui, ó, 3 mil. O Doom, não faz sentido eu cobrar 3 mil. O Doom 2 Classic custa 3 mil. E o. O Shadow of Tomb Raider edição definitiva é óbvio que vai custar 75 mil, né? O preço full, 250 conto. Agora, Doom 2 Classic é bem mais em conta. Ele custa o quê? Doom 2 Classic. Deixa eu ver aqui, ó. Se fizer 3 mil dividido. Ele custa 10 pila, entendeu? Então, é proporcional o preço aqui na loja é proporcional ao preço do jogo. A cotação que eu faço é o seguinte, se o jogo custa R$ 10, eu sempre multiplico por 300, 350, depende, entendeu? Mas não é 300, normalmente é 300. R$ 1 equivale a 300 xablaus. Eu fiz mais ou menos nessa. Pode ver que cada um tem um preço, né? Aí jogo do PlayStation, por exemplo, como é muito caro, você pega aqui, por exemplo, o Max, Curse of Brotherhood, custa 22 mil. Mas por quê? Porque esse jogo na PSN custa 75 conto, cara. Aí você pode falar assim, mas peraí, Sala, Max The Curse of Brotherhood, vamos ver no Xbox quanto custa. Ó, Max. Ó, Max The Curse of Brotherhood. Ó, aqui ele custa 29. Então, se você fizer a cotação, você pegar aí 29 e multiplicar por 300, você tem um valor de 8.700. Aí você fala, mas caralho, Sala, no Play 22, vai ver o preço no Play, cara. Então, o problema é o seguinte, né, o Tédio? Eu não tenho como ficar reajustando o valor do Xablaus toda vez que tiver promoção, cara. Eu não tenho como ficar reajustando isso. Não dá. Entendeu? Só que em compensação, o preço. Uma coisa que perguntaram, Sala, os preços vão aumentar? Não. Vai ser isso aqui e acabou. Eu cadastrei o preço, vai ser isso e acabou. Não vou ficar. Não dá, cara. Não dá pra gente ficar reajustando. Entendeu? Senão, não, não vou ficar toda hora ali reajustando. Pra quê? O que vai ter é o seguinte, Tério. O que vai ter, falando de promoção, o que vai ter no canal é o seguinte, vai ter em época, por exemplo, Black Friday e tal, vai ter promoções na loja, promoções do canal, entendeu? Então, por exemplo, ó, sei lá, essa semana aqui os jogos estão com metade alguns jogos, eu ponho alguns jogos de promoção, entendeu? Então, por exemplo, vou dar um exemplo. Ó, o Max que custa 22, essa semana ele tá custando metade, 50% de desconto. Eu coloco aqui pela metade do preço. Entendeu? O que que eu ganho com o Xablauz? Engajamento do canal, cara. Eu não ganho nada. O Xablauz é a moeda interna do canal, entendeu? Eu mesmo que você não ganho nada. O que eu ganho dinheiro é com assinatura. Tudo isso, Trevor, a moeda, vocês comprarem o jogo, tudo isso gera engajamento. E é uma forma de estimular o cara a assinar o canal, entendeu? Isso aqui é um benefício, por enquanto, ó, pode ver, é um benefício de quem é assinante. Só pode comprar tudo quem é assinante, entendeu? Então, o que que eu pretendo fazer? Vai ter sorteio, vai ter, toda semana vai ter um sorteio de pontos no canal. Eu ainda preciso estipular. Provavelmente eu vou fazer o sorteio de resolução. O cara que é sub ganha 4 mil, que é 4K, e quem não é sub ganha 720p. Então vai ter esse sorteio. Vai ter um sorteio lá, de repente, quem ganhou? Se é sub? Ah, se é sub, você ganha 4K. Ah, se não é sub, você ganha 720p. Entendeu? Toda semana vai ter esse sorteio. Todo mundo vai ter a mesma chance nesse sorteio. Não vai ter chance maior para sub. Vai ser igual, um sorteio aberto.
E toda semana o cara tem a chance de ganhar uns pontos, entendeu? Olha o Alan aí. Bom dia, Alan. Além desse sorteio que vai ter... Isso depois, mês que vem, viu, gente? Não é esse mês, não. É que esse mês tem o sorteio agora, domingo, então... Mas eu já tô cantando a bola pra vocês, que é o que eu tô pensando. Eu vou ter que trabalhar melhor essas ideias. Mas a minha ideia é que é? Não vai ter mais o sorteio de jogo, que nem vai ter agora, domingo, esse modelo aí. Todo mês tem um jogo, não. Eu vou, ao invés de fazer um sorteio por mês, eu vou dividir em quatro e eu vou sortear pontos. Aí com os pontos vocês se virem depois para pegar o jogo na loja. Melhor, entendeu? Eu acho que é mais interessante assim. Toda semana vai ter sorteio, vai ter mês que vai ter promoção. Ó, esse mês aqui tá o jogo, tá a metade do preço. Entendeu? Vai ter isso também na loja. Desconto, vai ter sorteio especial, de repente, ó, vamos, Páscoa, vamos dar um exemplo aqui, pega qualquer pretexto aí pra fazer promoção. Páscoa, ó, sorteio, esse final de semana agora vai ter o sorteio especial de Páscoa, quem ganhar vai levar 15 mil pontos, 15 mil xablaus. Entendeu? A ideia é trabalhar com a moeda do canal, né, fazer sorteio, fazer promoção, para estimular vocês, né? E aí vocês pegam um jogo, pegam um código. Aí a minha ideia também é colocar Game Pass, colocar Gift Card, entendeu? Não só jogo, né? Vai ter mais coisa na loja. É que eu tô cadastrando por enquanto, né? Por enquanto... E aí eu tenho que ver também a questão da outra coisa também, das outras plataformas... A partir, só esse mês que é 5 mil. A partir do mês que vem... Cadê aqui o negócio? A partir do mês que vem... Esse aqui é o que eu tava, né? É. A partir do mês que vem... Quem assinar nas outras plataformas ganha 3 mil de pontos. Não vai ser, 5 mil é só porque é o primeiro mês, né? Então... E outra coisa, viu, Tédio? Primeiro eu tô cadastrando os jogos... E eu vou liberar alguns jogos aqui, ainda vou ter que escolher, vou ter que ver certinho, mas vai ter jogo aqui que quem não é sub vai poder pegar também. É que primeiramente eu tô dando prioridade para quem é sub, eu tô remodelando e depois, da hora que eu tiver todos os jogos, ele beleza, já tá tudo lá, aí eu vou ter que ver certinho quais jogos que eu vou deixar para quem é sub e para quem não é, entendeu? Então, é gradativo, é muita coisa, cara. Que nem aqui, ó. Você olha aqui, ah, parece fácil, mas eu tenho que ir lá, cadastrar, ver o valor. Eu tenho que fazer essa artezinha aí, pegar o logo, fazer, deixar bonitinho, entendeu? Até estruturar tudo demora um pouquinho, sabe? Mas no final das contas dá tudo certo. Deixa eu colocar aqui. O próximo é o Immortal Planet. Então vamos lá, 16,5 ele custa. Vou cadastrar mais um aqui. Eu vou cadastrar tudo e depois eu vou colocando... As fotinhas. Aqui, next. Depois que a coisa estiver engajada, todo mês eu pretendo pegar ali. Isso vai ser legal fazer. Todo mês eu pretendo deixar alguns jogos em promoção, entendeu? Vai dar pra fazer muita coisa, vixe. Esse custa 18. Custa 18. Tum. Esse custa 18. Vamos lá, next. Pronto. Isso me lembrou um pouco da lojinha do Mixer. É, mas no caso da lojinha do Mixer, a lojinha do Mixer era a loja da Microsoft, né? Então, ali era direto com a Microsoft, né? A diferença é que tinha, eles repassavam uma porcentagem, né? Então... A ideia, tudo isso é para aumentar, para estimular e aumentar a interatividade, né? Quanto mais coisas tiver, mais legal, né? Fica mais divertida a live, fica mais legal, né, meu? Então, se eu puder colocar para deixar a live mais interessante,
E outro, o pessoal já assiste a live normalmente. Você poder com os pontos do canal, você poder comprar jogo é uma coisa show de bola, cara. Isso aqui eu não fiz os preços. Pulei um aqui. Caralho. Deixa eu ver quanto que custa esse aqui. Olha, eu pulei um aqui. E esses jogos estavam tudo bagunçado, cara. Esses jogos estavam tudo bagunçado lá no... Perdidos, na verdade, né? Como a... Nossa! Tem que... Não, não vou poder cobrar tudo isso aqui, não. Você tá é louco. Quanto que vai dar de pontos? 33 mil? Não, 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 não. Vamos diminuir isso aí pra... Por 33 mil, não. Põe 25, tá bom demais. É, 20, são 3 jogos também, né? 25 mil, tá bom. Isso tá doido. 25 mil, tá bom. Umas coisas aqui que é caro, né, velho? Não tá em promoção, puta que pariu. Esse lance de comprar jogo com presente, esse lance de comprar jogo com presente permitiu muita coisa, né, cara? O Merge é 2,5. O Merge custa... Opa! 2,5. Então. Next. É legal. Qual o outro? Beyond Eyes. 7,5 Beyond Eyes. Beyond Eyes. Next. Tá. Só falta o PlayStation também aderir à compra como presente. Cara, isso já é pra ter. Ó, lançaram o Play 5. Lançaram o Play 5 e não colocaram isso, cara. A Steam tem isso, o Xbox demorou agora. O Xbox tem faz um tempinho já. Os caras estão perdendo dinheiro, velho. Quantos jogos, ó. Tá aí a galera que acompanha o canal aí. Quantos jogos. Ó, se não tivesse compra como presente, quantos jogos o Joe comprou, eu comprei como presente. Quanto... Nossa, a galera que acompanha o canal aí sabe. Quantos jogos a gente não comprou por causa desse lance de comprar com presente? Quanto? Pô, o Undead mesmo. O Undead comprou uma porrada. Obrigado pelo Prime, o Pest. Pests. Lembrando que quem é Prime tem acesso ao grupo informativo. O grupo informativo. Grupo dos apoiadores, viu? Então... Microsoft até me barrou mês passado, eu tive que comprar pela conta aberta. Verdade! Aí eu falo pra você, Joe. Se não tivesse a opção de comprar com presente, a Microsoft estaria perdendo. Quantos jogos você já não comprou aqui pro canal? Se não tivesse essa opção, a Microsoft tá perdendo dinheiro. Agora imagina o PlayStation, cara. Eu não sei por que não colocaram essa porra, cara. Não sei. Eu não sei por que não colocaram. Estão perdendo dinheiro. Eles estão perdendo muito dinheiro. Não é que tá perdendo dinheiro, tá perdendo muito. Ah, fala, mas não é todo mundo compra presente. Mas foda-se, cara. Você tem ali 100 milhões. Que 1% disso compra alguma coisa no presente. É mais dinheiro entrando em caixa, porra. Eu tenho certeza. Streamers... Muitos vão comprar e sortear jogo do Play 4. Puta que pariu. Aqui no canal, ó, esses que estão aqui, ó. Cadê? Ó, esses que estão aqui de Play 4 são jogos que eu ganhei direto da produtora.
Porque eu não consigo, só assim, pô, Sala, eu queria comprar o Omen of Sorrow, eu queria comprar pra ele, não dá. Max of Cooper, não dá. Ô, oh, valeu, Trevor. Você acabou de assinar o Prime? Obrigado, cara. Então, eu tirando com base no Xbox, a galera que eu conheço, quantas pessoas compraram o jogo com presente? Quantas? Quantas? Outra coisa que estimulou também comprar com presente. O cara vai, por exemplo, vou dar um exemplo pra vocês. Eu compartilho conta com fulano e o meu amiguinho compartilha com ciclano. Aí eu chego pra ele e falei, pô, vamos pensar aqui, eu quero um personagem. Ô, Joãozinho, queria comprar tal jogo lá, cara. O que você acha de a gente comprar junto? Pô, mas não dá, cara. Eu compartilho conta com meu amigo. Eu falei, eu também. O que a gente faz? Cria uma conta nova, compra como presente e põe naquela conta. Quantas pessoas não fizeram isso? Você cria uma conta nova. Nessa conta nova, você compra como presente um jogo e põe naquela conta e os dois jogam. Ou seja, você estimula ainda mais a jogar, a comprar. Entendeu? Eu, por exemplo, ó, vou dar um exemplo. O Edu, ele compartilha a conta com o Jack. Eu, a minha conta fica no console do meu pai. Só que a gente compra jogo junto. Eu não comprei lá o Cyberpunk, não rachamos o Cyberpunk. Mas como que você faz isso, Sala? Tem a conta do canal. A conta do canal é a gente racha, eu e o Edu. Então, ou seja, eu tenho uma conta que eu racho só com ele. De repente tem um outro amigo, quero rachar jogo com o outro. Você pode fazer isso. Por quê? Compra como presente, põe naquela conta e xablau, cara. Muito mais fácil. Esse lance de comprar como presente, mano, eu não duvido nada. Quando a Microsoft lançou isso aí, explodiu. Vocês lembram na live? Quem tava aqui, lembra? Vocês lembram na live quando lançou essa feature? O que que aconteceu? Vocês lembram? O que que aconteceu? Lance de presente, vocês lembram disso? Na live, o que aconteceu quando lançaram essa feature? Eu nunca ganhei tanto jogo em tão pouco tempo, cara. Eu fiquei assim, nossa, cara. Foi um negócio absurdo, gente. Simplesmente assim, ó. Cara, na boa. Eu devo ter ganhado ali uns mais de 100 jogos, no mínimo. Nossa, os caras começaram a mandar jogo, cara. Mas começaram a mandar jogo. Ô, Tetinha, obrigado. Tetinha mandou um jogo pra pôr na lojinha, hein? Daqui a pouco chega aqui. Se eu cheguei a perder algum código de jogo... Cara, perder... Não tem como perder, porque o jogo não expira, né? Mas o que aconteceu, Trevor, tinha código que eu ganhei ano passado... E eu tô colocando na lojinha agora. Ficou perdido lá nos e-mails. Sabe aquela coisa de... Ah, depois eu vejo? Aí, depois eu vejo... E vai passando o tempo, vai passando, esqueço. Agora não. Agora, por exemplo, que nem, ó, o Tetinha mandou um jogo. O que eu vou fazer? Pego o jogo e já deixo na lojinha ali. Se for um jogo que é pra sorteio, põe aqui na lojinha, entendeu? Agora, perder código não tem como. Você não perde código. O código, ele não expira. Tanto é que eu coloquei jogo aqui, eu testei jogo do ano passado, tem mais de um ano. Você não perde o jogo, entendeu? Não tem como perder. 5 mil Strider. Vamos pôr o Strider aqui. 5 mil Strider. Ah, agora chegou aqui, eu acho, né? Deixa eu ver. Chegou. Já vou ver aqui já, Tetinha. Só terminar de cadastrar esse outro aqui. Esse lance, eu até hoje não entra na minha cabeça a Sony não colocar, comprar como presente, cara. Estão perdendo dinheiro a rodo, cara. Estão perdendo muito dinheiro. Aí nego chega e fala, pô, Sala, por que você só sorteia jogo do Xbox? É lógico. Não tem... jogo é esse, cara? Não tem como comprar com presente. Ó, o Tetinha, por exemplo, agora. Ele acabou de mandar um jogo, ó. O que ele mandou aqui? Crawl. Não conheço esse jogo aqui. Ele mandou um jogo. Ah, esse jogo eu posso sortear. Esse jogo eu posso criar uma outra conta e resgatar. Posso resgatar na minha conta. Posso resgatar em qualquer conta.
Posso colocar na lojinha, então. Olha as possibilidades, entendeu? Olha as possibilidades. São várias possibilidades, entendeu? Obrigado, viu? Vitinho, obrigado, hein? Quanto custa o Locia? 7 mil. Next. Peraí que tem cagada aqui. Aqui. E... Então, e outra, a galera pode ajudar mandando o jogo pro canal, né? A galera pode ajudar mandando o jogo pro canal. Então, isso, porra, cara, isso é fantástico. Deixa eu ver quem é o último. Gerato, Submerge, Beyond, Strider, Lost Sea. Agora tem esse aqui, ó. 7,5. Aqui custa 7,5. Vamos lá, mais um. E até mesmo assinatura, né? É, Game Pass, Gold, também dá pra pegar. E é uma coisa que demorou até pra vir pro Xbox. Demorou. Eu achei que ia vir logo pro Play e até hoje nada, cara. Não tenho dúvida nenhuma que iria aumentar. Porque facilita, né, cara? Facilita pra caramba você mandar digital. Que nem o pessoal fala, ah, sabe, mas por que no Play dá pra fazer mídia física? Cara, mídia física tem que ir lá no correio. Isso aí, pelo amor de Deus, cara. Isso aí não dá não, cara. Sinto muito, mas... É muito... Dá muito trampo, cara. Não vale a pena, não. 8 mil. Não vale a pena, não, cara. Next, save. Deixa eu ver aqui. Auto Survive foi, agora o Virginia já foi? Pulei um aqui. Eu pulei. Pulei mesmo. 5 mil. Só falta mais um aqui e já vai estar com todos os jogos lá. Aí o resto é só... Pera aí. Em época de promoção, o jogo que entra em promoção... Vocês lembram na... Quando o The Division entrou em promoção... Nossa, um monte de gente mandou, cara. Quanto que eu sorteei aqui? Quantos, cara? Nossa. Só em 2020 que a Sony colocou a opção de comprar os jogos que você resgatou na Plus. Antes tinha que assinar a Plus pra jogar. Nossa, isso é zoado, hein? Isso é zoado pra caralho, hein? Isso é bem zoado, cara. Olha, ele mandou mais um jogo aqui. Tá. Esse aqui eu vou ter que pôr depois que eu não tô no PC de casa, então o PC aqui é mais limitado. Mas pode ficar tranquilo que eu vou fazer, sim. Virginia, How to Survive. Bom, vamos lá. Tem que fazer as fotinhas agora, né? Nossa, tem um monte aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ó, já tá. O jogo.
São os jogos já estão todos na loja agora. Tem quantos jogos aqui? Vamos ver. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33. Tem 35 jogos. Sim, meu e-mail continua o mesmo. Meu e-mail continua o mesmo, não mudei não. O e-mail que eu uso, o meu e-mail que eu recomendo é esse daqui, ó. Esse aqui, ó. aprendamexer@gmail.com. Que é a origem. O que que significa MX, né? É a abreviação de aprenda a mexer. É isso. Agora, o que que falta eu fazer aqui, ó? Falta eu colocar as capinhas, ó. Tá tudo sem capinha, tá vendo? Tá tudo sem capinha, eu vou... Vou colocando as capinhas. Cadê aqui? Aí já deixo tudo pronto. Quero ver se eu termino isso hoje. Aqui, ó. O jogo é o Tiles, né? Deixa eu ver aqui. Capinha pra ficar bonitinho. Salva como. Pronto, qual que é o próximo aqui? Bom dia, Chris Rob. Chris Rob BR. Tudo jóia? Tranquilos. Qual que é o próximo aqui que eu tenho que colocar? Apocalipse, não sei o que. Nossa, esse nome é gigante esse jogo. Esse aqui eu preciso jogar também, cara. Esse aqui, ó. Jogo... Eu acho que dá pra fazer milzão esse jogo, viu? Apocalipse é de Xbox. Eu acho que é milzão esse jogo, eu acho. Preciso pegar ele pra jogar. Vou pegar um guia ali, você já faz aquele milzão gostoso. Salvar como. Apocalipsis. Ok. Aquele Bartol Machine até dá pra fazer mil GIs. Dá pra colocar no Verizon. Ah! Então tem um modo... Então tem um modo zangado ali. Doom 2 Classic. Eu vi que tem um lance lá. Eu vi uma conquista. Eu fui xeretar na sua Gamertag. Você acha que eu sou bobo? Também xereto na sua Gamertag. Eu vi lá que tem uma conquista que tem que fazer com 80% mais, entendeu? É... Tem que fazer com 80% o índice de acerto lá, né? Eu vi lá. Pensa que o Sala não... Vocês pensam que eu não fico xeretando na Gamertag dos carinha, hein?
A conquista mais chata é de comprar todos os chapéus. Por quê? Tem que ficar farmando? Por que que é chato? Próximo é o Evergate. Qual que é o problema? Cara, não sabia que esse jogo era caro não, cara. Esse Evergate aqui, puta que pariu. Próximo do Evergate é o Immortal Planets. Daqui uns tempos ela tá metendo os zigue-zagues com o braco de aplau. Ah, cara, é a. O Tiff, Tiffs, né? É tudo proporcional, cara. De repente, se você tem um monte de. Se você tem um monte de gente assinando, dá pra fazer, por que não? Entendeu? Tudo é uma questão de proporção, cara. Daria pra fazer. Na época do Mixer lá, se eu tivesse igual na época do Mixer, daria pra pôr na lojinha. Faz sim, videogame. Daria. Sem problema nenhum. Como é que chama? Radical. Radical Rabbids. Quando eu tive a oportunidade. Quando eu tive a oportunidade de sortear, não pensei duas vezes, cara. Quem acompanhou na época aí sabe. Eu, quando eu tive a oportunidade, falei, pô, dá pra fazer? Fui lá e sorteei três, cara. Não foi só um console, sorteei três. É tudo uma questão de. Radical não sei o quê. É tudo uma questão de proporção, né, cara? A gente tem que dançar. Radical. Qual é o nome do jogo? Eu esqueci o nome do jogo. Radical Rabbit Steel. Isso. Próximo é o Digerati Nerd. Como que é? Nerd Duke Bundle Volume 1. Esse aqui mesmo. Aqui no chat. Lembra do Miss, que é uma massa. É, são fases, né? A vida é feita de fases, né? Então, eu não me arrependo de nada, cara. Sala, se você voltasse atrás, eu faria tudo igual, cara. Quando eu tive a oportunidade, uma das minhas grandes realizações como produtor de conteúdo e streamer, isso já, que eu sempre quis fazer é poder sortear console. E isso eu fiz. Então isso eu tenho no meu histórico, né? Ih, caralho, perdi cagada. Isso eu. É um dos grandes sonhos que eu tinha de poder fazer isso. E fiz. Quando surgiu a oportunidade, surgiu a oportunidade, condições, né? Falei, cara, mas não pensei duas vezes. Eu lembro que na época ainda,
Na época já tinha surgido uma oportunidade de fazer, só que com um console usado. Aí eu briguei com o Edu, falei: "Não, não vai ser usado porra nenhuma, cara. Não vou sortear console usado, não, filho. Vamos esperar mais." Ah, mas eu lembro até na época, eu, não, mas se esperar pode ser que não. Cara, foda-se, eu vou sortear o novo e acabou. Pô, mas novo a gente vai ter que esperar. Falei, vamos esperar. Vamos esperar, e qual o problema? Dito e feito, esperamos e conseguimos fazer três. Então, Beyond Eyes. Por que não, né? Por que não pensar e sonhar aí no futuro? Quem sabe também poder colocar mais coisas. Então é uma questão de trabalho, né? Se for para mim fazer, eu vou fazer. Se não for, fazer o quê, né? A gente dança conforme a música, né? Então, uma coisa que eu aprendi nessa jornada é que eu não posso ficar na mesmice, né? É aquilo que meu pai sempre falou: se você quer algo diferente, faça algo diferente. Eu tô fazendo algo diferente. Tem que ter mudança, né? Não dá para ficar a vida inteira fazendo a mesma coisa, achando que vai ter resultado diferente. Se eu quero um resultado diferente, se eu quero algo diferente na minha vida, eu tenho que mudar. E isso aqui que eu tô fazendo é uma mudança. Tô mudando totalmente, tô experimentando. Pode ser que dê certo? Pode ser que dê tudo errado. Mas eu só vou saber se eu tentar, né? De repente o lance da loja foi uma furada. A galera não curtiu, achou que. Entendeu? De repente não é um negócio legal. Mas eu só vou saber se eu tentar, né? Assim como eu errei muita coisa no mixer, eu também acertei. Então, a gente tem que ir experimentando, né? Qual vai ser aqui? O Strider. Strider. Ok, o próximo. Lost Sea. Ah, eu fiquei emocionado mesmo. Eu fiquei emocionado. É difícil eu chorar essa vez. Eu fiquei porque é uma coisa, uma realização pessoal, né, o Chiefs? É uma. Cadê? Lost Sea. É uma realização pessoal, né, cara? Algo que eu queria fazer há muito tempo, né, velho? Então, é gratificante, né, quando você consegue. Que engraçado, né? Eu fiquei muito mais emocionado quando eu sorteei console do que quando eu ganhei um Series X, né? Não que eu não fiquei emocionado também, mas não é a mesma coisa, né, cara? Não é a mesma coisa. Eu fiquei muito mais emocionado quando eu pude sortear o console. Com certeza. Isso aqui, Season After Fall. Eu. É o bundle, né? Deixa eu ver. Esse aqui mesmo. Não foi o preto. O primeiro a ganhar foi o. Como é que ele chama? O. Ah, agora esqueci o nome dele. Mas não foi o Pedro primeiro. Pedro, na verdade, foi o último, né? Não foi ele, não. Bando Virginia How to Survive 2. How to Survive 2.
Por aqui. Próximo é Virgínia. Esse jogo é muito bom, cara. Puta que pariu. Tenho vontade. Virgínia. Esse é um dos poucos jogos que me fizeram chorar, esse Virginia. Esse foi um dos poucos, eu diria dos raríssimos, né? Esse jogo eu gostei demais do Virginia, cara. Puta que pariu. Jogo muito bom, cara. Esse eu curti. E olha que pra mim, o pessoal fala de se emocionar com um jogo, né? Esse foi um jogo que eu me emocionei. Eu gostei da trilha. Gostei de tudo do jogo, cara. Cadê? Salvar aqui. Agora já vai. Já fiz todas as imagens, né? Agora vou atualizar aí as fotinhas. Pronto. Sala, meu pai foi diagnosticado com Covid. Minha mãe, meu sobrinho e eu fizemos teste e não contraímos a doença. Engraçado que a gente convive 24 horas por dia junto. Caralho, Joe. E agora? Seu pai vai ter que ficar. Seu pai tá no hospital? Putz, cara. Ele vai ter que ficar isolado, né? Que merda, hein, Joe? Mas como é que ele tá, cara? Próximo apocalipse, né? Isso. Volte. Doom 2 Classic. Aqui Doom 2 Classic. Gate. Mortal Planet. Atualizando aqui as fotinho. Radical Rabbit. Gerati Nerdbook. Gerati Nerdbook, que é isso aqui, né? Próximo submerge. Okay. Merge. Beyond the Eyes. Strider. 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 Tem somzinho, pô. Lost Sea. Lost Sea. Tá.
ver. Lossy Indie Bundle. Season After Fall, isso aqui, não é? É. Esse aqui, salva. How to Survive 2. Terminando aqui, viu, gente? Toma um minutinho aí. Já vou olhar o chat de Virgínia. Aí, Virgínia. Meet. Deixa eu arrumar um negócio aqui, pera aí. Virginia How to Survive, né? Pronto. Voltei aqui. Ainda vai ter atualização pro Onyx. Como assim atualização, Matheus? Do que você está falando? Meu pai está aqui num quarto isolado, hospital, só se ele tiver sintomas graves. Está de cama, não tem coragem nem para ligar a televisão, não quer comer nada, mas pelo menos febre não tem mais. Nossa, mas ele não está comendo, caralho? Ele tem que comer, né, Joe? Bom dia, Lindomar. Ó, já atualizei tudo aqui. Ó. Ó, o Apocalipse, o Tiles, Immortal Plan. Agora ficou mais bonitinho, ó. Submerged, Netbook, Beyond the Eyes, Virginia, How to Survive. Eu preciso colocar a descrição agora, né? Alguns estão sem descrição aqui. Esses... O que que é isso aqui? Eita. Tem cagado aqui, peraí. Vocês estão falando de atualização e do Onyx? Saiu agora a atualização. É o sistema operacional do Onyx, é o mesmo do One, que é o mesmo do Series X, que é o mesmo. É o mesmo sistema operacional para todos os Xbox. Tirando 360, né? É o mesmo sistema operacional. Então, se sair uma atualização, vai sair para todos. O que pode acontecer é alguma atualização específica de alguma feature que só vai ter no Series X. Ah, o Series X suporta lá, sei lá, abrir 5 jogos ao mesmo tempo. É rodar música, coisas que você fala assim, realmente, né? Tem que ser um console mais poderoso. Fora isso, uma feature nova lá que só tem no Series X. Um picture in picture, por exemplo. Né? Então. Ele come o que a gente força, mas se depender dele, vive à base de soro. Minha mãe é uma mulher de aço. Falou. E se ele não comer, ela vai enfiar a goela abaixo e ele come. filho, joke. Sua mãe é mulherada aí, quando depende, tá certa ela, viu? Parabéns aí pra sua mãe, viu, Joe? Tem que ser assim mesmo, cara. Se a mulher não botar pressão, eu falo por mim, cara. Ah, tem que arrumar mais coisas aqui, pera aí. Esse aqui, ó, esse do Submerged, eu tenho que colocar aqui... Mil G em
por volta de 7 a 8 horas, é isso, né? Horas. Fácil, porém... Coletável Simulator. Pronto. Isso que eu sei dá pra pôr. E sim de bundle. Vou colocar aqui bundle com dois jogos. Pronto, se tiver bundle eu vou arrumar aqui. Outro que tem bundle, esse aqui também. Esse aqui é bundle com três jogos, né? Digerati. Deixa eu ver os jogos que são que vem nesse aqui. Monsters Laser versus Crawl e Vertical, não sei o que que tá. Isso. Pronto. Só um segundinho que eu vou no banheiro. Tomei meio litro de energético, né? Lembrei de uma coisa aqui também. Caso dê algum problema com algum código e tal, eu posso dar reembolso, né? Então, tem essa também, né? Então, esse lance da lojinha é só vantagem. Falando em lojinha, deixa eu ver. Eu acho que eu devo ter recebido o e-mail por aqui. Cadê? Ué? Pronto. Eu acho que eu... Ih, bugou aqui o negócio. Eu não sei o que acontece, que aqui fica zoado. Agora foi. Ah, o Paulo Trama mandou Agents of Mayhem. Valeu. Agora que eu vi aqui. Ele mandou, opa, mais um jogo aí pra lojinha. Vou pôr já. Vou colocar aqui. Valeu, Paulo. Mais um jogo aqui. Vou cadastrar agora.
ver o valor aqui. Por 10 mil tá bom. Pronto, 10 mil tá bom. Vamos lá. Código ok, next. Fazer a capinha dele. Um. Por aqui a capinha também. Essa capinha aqui também. Não. Dando cagada aqui. Nossa, tem jogo pra caralho aqui. Vamos lá. Beleza, aqui pãozinho também. Tum, pronto. Olha lá, Paulão, já tá na lojinha aqui já, ó. Isso aqui tem um outro aqui que mandou, só que não veio o outro. Eu vou dar um refresh aqui, ó. Ó, já tá aqui, já. Opa. Já tá aqui, já, ó. Ih. Cadê? Pera aí. Mas por que que ele entrou em cima? Não tô entendendo. Ah, ele tá por ordem. Não tô entendendo mais nada. Tá por ordem alfabética isso aqui? Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó. Agents of Mayhem, tá aqui. Já tá na lojinha, já. Obrigadão, viu? Agora tem mais um que mandaram aqui, só que isso aqui acho que deve estar caindo um outro e-mail. Deixa eu ver. É, tá no... Ele mandou, tá no... Mandou na, é que ele mandou na minha gamertag. Bom dia, Lucas Emanuel. Eu vou abrir aqui meu... Tá no outro e-mail aqui, peraí. Eu vou pôr o outro aqui também, que é o... Deixa eu ver se tá na minha... É, deixa eu ver. Que meio que é esse? Tá aqui. E tinha Supremo, mandou o jogo Crow. Crow. Nem sei que porra é essa aqui, cara. Tem um monte de jogo na live também, né? Vai saber do que se trata, né? Se eu não fizer assim, arrumar e colocar na hora tudo, aí vai acumulando... Aí fica jogo perdido no meio da, do tempo e do espaço, né? Então... Peraí, ok... Mortal Planet. Vou dar um... Tô organizando a bagunça aqui. E onde há... Daqui a pouco a gente vai estar trocando ideia. Só tô terminando aqui. Pelo menos eu já deixo isso aqui já... Já...
Ó, Virgínia, eu tenho dois códigos, então se sair um, eu já substituo e já ponho o outro. E o How to Survive também. Então, aí eu vou repondo, né? O que tiver. O Adam's Venture também tem dois. Momonga também tem dois. Caralho. Além desses jogos, ainda tem uns que tem dois, né? Isso é bom. Tem bastante jogo aí, cara. Agora eu vou pegar esse Crawl aqui. Vou cadastrar esse Crawl aqui, vamos lá. Joguei esse game do Max faz tempo, muito legal, legal mesmo. O Max The Curse of Brotherhood foi um dos, eu não lembro se foi o primeiro, foi um dos primeiros jogos que eu joguei no Xbox. Cadastrei, agora falta só fazer a arte desse. Deixa eu ver aqui. Beleza, já achei a arte aqui já. Tô terminando de colocar esse. Ok. Pronto. Vou até fechar o Photoshop aqui que já terminei. Cadê? Vou colocar a fotinho dele aqui. A gente já. Beleza. Aqui na loja já. Okay. A gente vai somar quantos jogos tem. Refresh aqui. Eu tô gostando da live hoje, tá legal. Tamo junto, Eduardo. Tamo junto. Bom, ó, já adicionei aqui. O Tetinha mandou esse Crawl e o Paulo Paltrão mandou Agents of Mayhem. Então já tá na loja. Eu vou colocar, por exemplo, quem quiser saber mais informação, vou deixar os links ali na. Por exemplo, esse aqui tem um link aqui, ó.
É isso mesmo. Informação do crawl tá aqui. Do agents também. Errei. Agents of Mayhem. Aqui. Nossa, 10:15 já, caralho, velho. Deixa eu ver se só esse link dá certo. Vamos ver. Dá. Então põe aqui também. Beleza, aí já foi. Tá aí o link. E mais. Beyond the Eyes. Forms. Mais informações, tá aqui o link. Pronto. Ainda tem mais pra arrumar, mas enfim, né? Quanto jogo tem na loja, a gente vai descobrir agora. Vamos descobrir isso agora, vamos dar um refresh aqui. Vamos ver quantos jogos... Nossa, tem jogo pra caramba, cara. Vamos lá, quantos jogos tem cadastrado aí? Que 3, 6, 9, 12... É isso, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 33, 36, 37 jogos, cara. Tem uma oferta boa aí, né, cara? 37 jogos. Tem de tudo, cara. Tem tudo que eu tinha de jogo, todos os códigos que eu tinha. E lembrando que são 37, mas, por exemplo... O Adam's Ventures, eu tenho mais um código, então esse aqui eu tenho mais um. O Virginia eu tenho mais um. Então se for ver aí, dá 30, deve dar uns 40, 40 códigos. Tem uns aí que eu tenho um código a mais, né? Eu preciso fazer a capinha aqui, mas ainda não fiz. Então... De quais eu já joguei? Ah, você tem que ver na minha Gamer Tag lá, cara. Dos que tá aqui na loja, qual que eu joguei? Momong eu fiz milzão. Max eu fiz milzão. Esse Ori eu joguei um pouquinho, mas não é minha praia. Gears eu fiz... Ó, o Yeta Number Zone, a Zombie Defense, fiz milzão. Gears eu fiz milzão. Adam's Venture eu fiz milzão. Fractured Minds eu fiz milzão. Hitman não curto. Injustice eu tenho, mas não joguei. The Division eu já joguei, zerei. Record eu joguei um pouquinho. O Shadow Tomb Raider ainda não joguei, eu tenho, mas não joguei. Watch Dogs eu fiz milzão. Saints Row eu não tenho esse jogo. Pest Cure no Xbox eu fiz milzão, completei. Esse Eurofish eu nunca joguei na vida. Dark Souls fiz milzão, Full Blast fiz milzão, Iron fiz milzão. Immortal Redneck não, eu tenho até hoje, não joguei, não sei nem do que se trata. Tiles, mesma coisa, eu tenho, não joguei. Doom 2 eu joguei, acho que não cheguei a completar, mas já joguei, gente. Isso aqui é das antigas, né? Evergate eu não joguei, qual outro aqui? Submerge eu fiz milzão recentemente, Beyond the Eyes também, Strider ainda não joguei, e o Virginia. A maioria aí eu já, a maioria, não todos, né, mas a maioria eu já joguei, eu fiz milzão, completei, então uma boa parte aí eu já... E tem jogo que eu tenho, mas eu não joguei ainda pelos motivos óbvios, né, e não dá pra jogar tudo, né, cara, não tem como, é impossível jogar tudo, cara. Impossível. Então, tem jogo que fica pra trás mesmo, não tem jeito. Os Tomb Raider ficou pra trás, tem um monte, cara. Ixi. Ó, esse aqui mesmo, ó. Vou dar um exemplo aqui, ó. Esse aqui, ó.
Quem acompanha o canal aí, ó. Cadê? Deixa eu achar aqui o Submerge. Cadê? Ó, esse aqui, ó. Submerge, esse aqui. O que aconteceu? Eu joguei ele há 4 anos atrás, entendeu? E eu voltei a jogar essa semana aqui, ontem, né? Ontem, foi? É, ontem. Final de semana, hein? Foi no sabadão, se não me engano. Foi sabadão que eu joguei? É, foi no sabadão. No sabadão eu... No sabadão eu resolvi pegar ele pra completar, que fazia 4 anos que tava lá parado na minha gamertag. Então... Fechar aqui, fecha aqui. Ah, beleza. Muito bom. Agora já terminei, agora dá pra... É, o Walk Simulator, né? Mas é o Walk Simulator. É só festival de ficar andando e pegando coletável, cara. Então... Aí. Aí vai de cada um, né? Pra quem gosta... Tem gente que gosta de ficar pegando coletável, né? O Sinistra mesmo é outro maluco lá que gosta de ficar pegando coletável. Pra quem gosta de pegar coletável... Eu tô de boa, hein? Eu tô de boaça. Horizon Zero Dawn 72p é um espetáculo? Que é isso, cara? Meu Deus, cara. A vida inteira, passaram a geração inteira reclamando de 720p. Agora estão falando que 72p é um espetáculo? Meu Deus, cara. Agora é espetáculo? Como assim espetáculo, cara? Nossa. Na verdade, para ser sincero, vê-los assim incrivelmente fascinante. Com seu... Ah, vai se ferrar, cara. O que 12 teraflops no rabo não faz, né? Agora perderam a narrativa de poder, agora tem que ficar hypando 72p. Meu Deus do céu, cara. Tô vendo espetáculo nenhum, cara. Tô vendo uma coisa tosca, borrada. E nem, como é que fala? É, falando de Play 1, né? Não parece jogo de Play 1. Porque tá todo um borrão, entendeu? Tem muitas cores, tem muita... Jogo de Play 1 é mais simples, não tem tanta cor, tanta... Não tá legal não, cara. Tá uma merda isso aqui, cara. No jogo de Play 1, se você olhar, as texturas são mais simples, você consegue ver mais. Ali tem muita cor misturada, cara. Você não vê porra nenhuma. Andrew Spink, CEO da Reload, anuncia o cancelamento da versão de Stadia do Terraria. O senhor ficou bravo com a Google? Cadê a declaração dele? Minha conta foi desabilitada faz 3 semanas. O cara perdeu a conta dele durante 15 anos. Por que que ele perdeu a conta? Tá. Perdeu a conta. Nossa. Epic não quer abrir capital. Não. Bandai de reestruturação. Play 5 lançado oficialmente na China no segundo trimestre de 2021. Demon Slayer confirmado oficialmente. Hã?
Vai vir pro Xbox o Demon Slayer? A Sony comprou o estúdio e tudo e vai mandar pro Xbox? Ué? Que legal. Esse anime é muito bom, cara. Esse anime é muito bom. A Sony compra tudo, né? Esse Demon Slayer é da Sony, pô. Blizzard é processada. Violação de direito autoral. Blá, blá. Ih, mouse. Vem pra cá. Cacetubs. Falcão, Soldado Invernal. Electronic Arts pode estar desenvolvendo um novo método de comunicação nos jogos? Que novo método? Ninguém no Godin. Apex vai custar 30 GB. Ah, esse aqui eu vi. Cara, tem vários jogos do Play 3 rodando no PC, mas o cara precisa... Pra rodar esses jogos de forma satisfatória, jogo de Play 3 no PC, você precisa de um i9, cara. Você precisa de uma máquina da NASA. Mais fácil comprar um... É muito mais fácil comprar um... Fala. Compra um Play 3, caralho. Né? Compra um Play 3, pô. Fazer aquela ligação que vocês já estão acostumados. Quem não está acostumado já vai entender. Chamada ligação mágica. Subiu o preço do Marmitex, cara. Bom dia, eu queria uma Marmitex de 3 hambúrguer, que é o Sala. Faz 11. Beleza, valeu. Peço só essa Marmitex, cara. Muito boa. 25 pila. Me vê um viadão bonito. Muito boa. Deixa eu ver aqui. A empresa registrou uma patente para método de comunicação orientado ao contexto que pode significar o fim dos lobbies online tóxicos. Que isso? Tô no trampo, Nandi. Eu tô no trampo. Pra quem não sabe, eu sou editor de imagem, né? Só que ultimamente anda bem fraco, né? Porque esse negócio da pandemia aí... Tá bem fraco o movimento. Pra aqueles que preferem chat de voz antiquado. Nada. Steam bate 26 milhões de usuários simultâneo. Um...
Placa de vídeo. Microsoft ali com parceria com a Sega Ubisoft para o Game Pass. Ah, tem nada de. Vendo o TA, velho. Lojinha então tá oficial. Oficialmente todos os jogos já estão na loja. Então já tá tudo aí. Aí daqui pra frente, como eu falei, né? Aqui não tá frio não, Thiago. Aqui tá de boa. Aqui tá até calorzinho até. Temperatura tá de boa. Ah, falando sobre. Agora que tá todo mundo aí, né? Galera que chegou aí, já tem quase 60 pessoas. É o seguinte. É, domingo agora vai ter o sorteio, né? Como eu falei, dia 14, domingo agora tem o sorteio. Eu não tô com a imagem aqui porque eu tô no outro PC. Mas vocês podem consultar os jogos que vão ser sorteados digitando exclamação jogos. E. Salve, Emerson! Atenção aí, quem é sub aí, quem é Prime e não tá no grupo dos apoiadores, depois manifesta. Isso aí que eu mando o link, viu? Teve acho que duas ou três pessoas aí que assinaram o Prime. Quem que assinou aqui? Ah, teve o Pestes aqui, assinou. Pestes. Depois tu manifestes aí, eu mando. Deixa eu ver aqui, ó. Eu mando o link aí. E quem for Prime não tiver no grupo. E eu vou dar uma geral lá no grupo também. Eu tenho que dar uma reformulada lá. Semana já vou acertar isso. Que mais? Outra coisa também que daqui para frente, né? Você já deve ter percebido. Live no YouTube de live só à noite. Então, antes eu fazia essas lives aqui de manhã no YouTube de live. Eu não vou fazer, não. Vou fazer só no na Twitch mesmo e acabou. Entendeu? Vou fazer live de manhã aqui e YouTube de live à noite. Vou deixar bem certo isso. Para não confundir. Eu fiz alguma dessas lives na. Até mesmo por causa de. Até pra vocês é até melhor. E daí já dá pra farmar os pontos, né? Dá pra farmar os pontos. A minha ideia, então, com relação aos pontos e sorteio, né? O que eu tô pensando em fazer? A partir do mês que vem. Esse mês não que vai ter o sorteio e tal, mas eu já vou. A partir do mês que vem, toda semana vai ter o sorteio de Xablaus. Vai ter o um sorteio semanal, né? Então, toda semana vai ter. E aí. E além desses sorteios semanais, quando tiver algum evento, alguma coisa, vai ter promoções, entendeu? Então, eu pretendo fazer promoção na loja. Local, essa semana tal jogo tá em promoção. Toda semana eu vou ver. Só um minutinho. Ui, só um segundo. Peraí.
Voltei. Pronto. Vocês estão aí? Ainda tem uns minutinhos ainda. Estamos de volta. Onde eu tava mesmo? Até esqueci onde eu tava. Bom, os jogos já estão aí na lojinha. É só digitar. Não, não fui dar um cagão, não. Vou resolver bucha aqui. Não fui cagar, não. Cagar só depois do almoço. Rockstar agradece os jogadores. Tem aqui. Um monte de gente jogando online. Leve. Hoje à noite saiu o Game Shark, né? Ah, o que vai ter lançamento em fevereiro? O que vai ter aqui, ó? Eu gosto de ver. Momentos. Momentos parece nome de motel, né? Parece Momentos. O que mais aqui? The Wide Eight. O que mais vai sair? Sinuca Attack. É brasileiro isso aqui? Isso aqui deve ser milzão, hein? Deathcrawl, Knight Retreat, Little Nightmare. Tem um motel na minha cidade com esse nome. Mas de toda a cidade deve ter, né? Momentos. Eu já vi já motel com esse nome, já, cara. Aqui nesse motel, todo mundo tem. Se eu já zerei GTA V, não só zerei, como completei ele, Eduardo. Eu tenho 100% de GTA V. Inclusive, tem aqui, né, no canal de lives, se você quiser ver. Não sei se você já viu o canal de lives no YouTube, né? Ó. Pera aí. Aqui, ó. Ó. Cadê? Tá aqui, ó. Foram 79 lives. Tá tudo aqui, ó. Eu fiz tudo no GTA. Todas as conquistas. Foram 79 lives. Aí tem live de 5 horas, de 3, live de 7 horas, live de 8 horas, 7 horas, 3, 4. Tem trocentos, entendeu? Então, tá aqui a playlist. Depois, se quiser ver, tá tudo aí. O que ele perguntou aqui? Vou sim, Emerson, vou. O problema é que hoje eu tô meio enrolado. Hoje não vai dar pra jogar tanto, porque à tarde eu tenho que levar meu gato fazer o... Eu tenho que levar ele fazer ozonoterapia, né? Então... Mas se sobrar um tempinho... Não se lembra? Então você não acompanha... Você acompanha o canal faz pouco tempo, né, Eduardo? Isso aqui foi... Eu joguei isso aqui quando foi? Foi ano passado. Primeira live que eu fiz. Deixa eu ver a data aqui. Essa aqui foi... Quando entrou no Game Pass, né? Foi ano passado. Deixa eu ver. É. Na época eu nem usava Chrome ainda, ó. Tá bem no comecinho. Quando entrou no Game Pass eu fiz live. Sinuca Attack. Olha isso aqui, olha as conquistas, ó. Passei só 2 meses jogando só isso. Eu só jogava GTA. Os caras entravam aqui e falavam, nossa, não aguento mais ver o Salo jogando GTA. Meu Deus do céu, era só GTA, só GTA, GTA, GTA. 2 meses só. Pra fazer o 100%. Hitball, acertar a bola 6 vezes. Acertar a bola 20 vezes. 40. O que é switch os dois? Isso aqui eu não sei o que é. 2, 6. Acertar o switch 12 vezes. Terminar o nível 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nossa, quanto? 8, 10 e 12. Virou canal de GTA mesmo. Eu comecei jogando, fiz a campanha, né? Fiz tudo que tinha que fazer na campanha, todas as conquistas da campanha. Terminei a campanha, fiz tudo, aí fui pro online.
Aí joguei pra caralho, vixe, joguei GTA pra caralho. O Sinuca Attack. Isso aqui vai ser lançado, né? Será que é legal esse jogo aqui, cara? E meu personagem, ô Eduardo, você vai ver o personagem que mais. Eu gastei uma fortuna com roupinha, cara. Nossa, gastei muita grana. Você vai ver que meu personagem, cada hora, ele tá com uma roupa, cara. Eu fui o personagem que mais gastou com skin e roupinha da história do YouTube, cara. O personagem, cada hora, tava com uma roupa, cara. Tem gameplay disso aqui? Ah, como é que é, cara? Deixa eu ver. Peraí que não tá saindo som. Ah, a caixinha de som não tá aqui. Eu tirei essa caixinha de som. Como é que é isso, cara? Porra é essa, cara? Correr, o que que é o negócio aqui? Run, jump and use jetpacks. Olha, rapaz. É. Se não for muito demorado, parece interessante. Fazer um milzão. The Wide Eight. Completar todas as quests. O cara escreveu errado, ó. Quetzes. Vamos ver os momentos. Não tem conquista. Outbreak, o pacote definitivo. Robofobic. O que é isso aqui, cara? Overwars. Nossa, cada jogo que aparece, né? Endurance Space Action. Ó, esse Endurance é o seguinte, ó. Seis pessoas têm ele, de seis pessoas que tem, três já fizeram milzão. Então, já é um indício aí. Esse The Wild Genie aqui tem. Esse cara tem canal também com guia também. Vamos ver a vibe desse jogo aqui. Vai lançar dia 12. Primeiro jogo da lojinha comprado, eu não vi. Deixa eu ver, compraram um jogo aí? Eu não vi. Eu não reparei. Deixa eu ver aqui o que pegaram. Eu não vi. Alguém pegou um jogo aí. Deixa eu ver. Aqui tem como ver quem resgatou. Não apareceu nada. Não vi nada aqui. Ah, foi você? É, mas eu não. Aqui não tá aparecendo quem que foi que resgatou. Era pra aparecer, né? Bosta. Não apareceu a notificação na tela aí? Apareceu na tela? Salve, Sinistra. Aqui não aparece. Ah, apareceu. Mas não sei. Ah, você pegou o Iron Snout.
Ah, eu vi aqui. Achei aqui. Boa. Pegou milzão. Deixa eu ver como é que fica aqui. Ah, aparece ali. Sold out. Boa. Primeiro jogo. Boa. É, então, vai ser assim, entendeu? É, aí é. Lembrando que para resgatar os jogos, não necessariamente eu preciso estar em live, viu? Então, de repente, se você tem o valor ali, dá para você resgatar com os pontos que você já tem, entendeu? Então. Salve, Skidsal. O que o Emerson quer? Naquela missão do Far Cry 3, invadir a base do vilão. Dá uma mensagem que eu não vou poder mais explorar e devo prosseguir? Acontece o seguinte, Emerson. Tem trechos no jogo que já meio que tá meio que no final, né? Você não consegue voltar. Aí você vai ter que zerar, terminar, depois ele volta pro mapa, assim, não tem problema, entendeu? Mas daquele trecho ali você não. Depois que você zerar o jogo, você pode voltar, entendeu? Não tem problema. Depois que você termina. Você volta pra ilha, é normal. Mas acontece que tem um trecho que não tem como voltar mais, né? Aí fica a seu critério, né? Aqui, será que é milzão? Ah, e a pegada de dar tiro e andar meter bala. Ah, igual o outro. Nossa, é a mesma. Isso aqui é a mesma pegada do. Tem alguma arma ou habilidade indispensável que eu deveria ter antes de entrar nessa missão? É, não é tão difícil, não é tranquilo, Emerson. Se você chegou ali, dá. Não tem. Se fosse Far Cry 4, eu ia falar pra você estar com a Serra circular, mas o 3. 3 é de boa. Esse jogo é a mesma pegada do Ailment. Mesma pegada. Mesma coisa. Deixa eu ver as conquistas. Aqui legal. Deve ser bem de boa. Passar nível 1. Ah, é só passar de fase. Até as conquistas. Ah, é só que isso aqui tem que zerar. Ó. Tem que zerar o jogo. Mas não deve ser difícil, não. Ó, é andar e meter bala, quer ver? É isso mesmo, mesma coisa, ó. Dar porrada, meter bala. Igualzinho aí. Cara, eles pegaram o mesmo jogo. Ó, esse aqui é o jogo que vai lançar. Né? Esse é o que vai lançar. Agora eu vou pegar o Ailment pra vocês verem, ó. É a mesma bosta, cara. Os caras são ligeiros pra caralho. Ó, esse jogo aqui agora, ó. Ó. Qualquer semelhança. É o mesmo estúdio? É o Epic XR Games. Vamos ver. Será que eles vão fazer o mesmo jogo? Ué, Epic XR Games, ué. Coincidência ou não, ó. Esse é o Ailment, ó. Esse tem alguma diferença? É a mesma coisa. Só que esse é um cara loiro. O outro é o moreninho. É a mesma bosta. Sai andando metendo bala. Os caras estão ligeiros. O que que eles fazem? Eles lançam um jogo que dá milzão. Aí depois, pra não ter que gastar muito, reaproveita o jogo e troca skin. É o mesmo jogo. Troca o título, né? Faz outra capinha, põe outro nome e é a mesma bosta. O jogo é igual, ó. Eu vou comparar as prints aqui pra vocês verem, ó. Quer ver, ó? E eles estão certos, tem que fazer isso mesmo.
Só que se eu fosse eles, ao invés de colocar um nome diferente, eu colocava um 2 na frente, entendeu? Ailment 2. Pronto, coloca lá que é o 2. É, coloca que é o 2. Ó. Ó. Vamos dar uma olhada, comparar os menus, ó. Ó, pontos aqui, pontos aqui. Aqui tem pontinho mil e pouco, aqui tem os pontinhos. Tem três itens aqui, aqui tem dois e dois aqui. É a mesma coisa. Ó, a mesma coisa. Mapinha no canto esquerdo. Esse aqui não tem mapinha. Na verdade, o que, que os caras estão fazendo? A verdade é que eles estão pegando o mesmo jogo, trocaram as skins, né? Deram uma roupagem nova e trocaram o personagem e acabou, entendeu? Então, tá certo. Certinho. O custo pra você só dar uma repaginada no jogo é bem mais barato do que fazer um jogo novo, né? O que, que eles tiveram que trocar? O personagem, colocar outro personagem, as armas é tudo a mesma coisa. O menu, deram uma roupagem nova pro menu. E acabou, cara. Acabou. Só que eles põem nome diferente, né? Eles põem nome diferente, né? Por mim, que sai um monte assim. Então, se eles estão lançando o segundo, é porque ganharam dinheiro com o primeiro, né? Eles ganharam dinheiro com o primeiro, e tá certo. Tá dando dinheiro. Aqui, ó. É, mas missão pra conta. Nossa, eles vão lançar um monte de jogo, hein? The Wild 8. Deixa eu ver esse The Wild 8 aqui, como é que é. Vamos ver. A Electronic Arts faz isso com o FIFA já faz quantos anos, né, PES? Quantos anos? Falar nisso, PES, deixa eu mandar pra você aqui o... Deixa eu mandar pra você aqui o... O link do grupo dos apoiadores no... Cadê aqui? Você assinou hoje com o Prime, né? Ó, tô mandando pra você o link do grupo dos apoiadores, hein? É só instalar o Telegram e abrir esse link aí. Então... Cadê aqui? Onde eu tava mesmo? Ah, é. The Wild 8. Caralho, não era isso. Pera aí. Deixa eu ver. Esse aqui que vai ser lançado, né? David Jones não, né? David Jones não. Vamos ver esse aqui. É, joguinho de sobrevivência com câmera isométrica. É só isso que eu queria saber. Ei, boa! Esse Endurance a gente já viu. Hover Wars Battle for Mars. Vamos ver se tem... Tem alguma coisa aqui, um... Grabbers and Evers aqui, vamos ver. Tem algum gameplay, alguma coisa. Esse aqui é jogo que vai entrar na live, hein, entendeu? É, joguinho, câmera isométrica também. Não, tô de foda. Tô de boa. Robofobic. Robofobic. Ele é... Isso aqui é pra quem tem fobia de robô. Será que tem esse jogo já na loja? Deixa eu ver. Não. Robofobic. Vamos ver se tem gameplay disso.
Sim. Vamos ver. Outro jogo com câmera isométrica? Pô, só tá saindo jogo com câmera isométrica, pô. Ah, tô de boa. Achei que fosse uma coisinha mais legal. Esses jogos aqui não... On the Road, The Truck Simulator. É o sinistro que gosta disso aqui, ó. Outbreak, Obophobic. Até uns joguinhos aqui que é triste, hein? Knight's Retreat. Será que é legal isso aqui? Nossa, já tá no horário já. Vou dar uma olhada nesse aqui, vamos ver. Tem na loja? Não. Ah, é jogo de xadrez, pelo jeito. Ultra Goiás. Ah, esse Ultra agora não é da Atalaika? Agora que eu vi. E até a fase 7? Vou dar uma olhada nesse aqui. Esse aqui provavelmente eu vou ganhar, então. Falou da Atalaika, eles mandam todo o jogo pra mim. Ultra Godness 2. Esse eu quero ver, hein. As conquistas parecem ser de boa. Vamos ver se era Atalaika aqui, vamos lá. Se tem algum gameplay, alguma coisa, né? Deixa eu ver. Tem. Release trailer. Launch... Ah, tem trailer aqui, ó. Ih, mas vai estrear ainda, vai cagar. Tem aqui, vamos ver. Ah, é aquele jogo que você vai andando e metendo bala em todo mundo. Ah, esse aqui é legal. Jogo assim é divertido. Tem boss, tudo. E jogo assim é legal. Ah, esse eu vou querer jogar. Eu gosto de jogo assim. Mas tem nada a ver com... Eu sou... O moleque é o Jesus aí? Ultra Godness? Ele tá lutando contra o capeta? Olha ele aqui, ó. Parece Jesus. Com a coroinha ainda. De branquinho. É, pelo jeito é um milzão, hein? É, ó, essa pegada, ó. Aquela pegada de você... Você ficar metendo bala em todo mundo, ó. Um jogo assim é legal. Será que ele é Jesus e tá dando tiro no capeta? Deixa eu ver. Cruel. Vamos ver o comecinho. Nossa, tá em russo, cara. O negócio tá em russo. Muito bom. Ultra Godness. Ele tem um gatinho. O que é essa? É arma isso aí? Vamos ver lá na frente. Pessoal, tem uns Hadouken. Hadouken vermelho, Hadouken azul. Quando que vai sair esse jogo? Deixa eu ver. Vai sair daqui 2 dias, então pode ser que... Pode ser que logo logo eu receba esse jogo, hein? Bom, galerinha, papo tá bom, mas eu vou indo nessa. Eu vou mais tarde, se tudo der certo, hoje à tarde, lá pra depois das... Lá pra umas 4 horas da tarde, mais ou menos, né? Lá pra umas 3 e meia, 4 horas, eu volto. Vamos ver se eu consigo jogar Hot Dogs, né? Porque hoje à tarde eu tenho que levar meu gato fazer lá a terapia. E às vezes tem muita gente, tem que ficar esperando, entendeu? Eles marcam horário lá, mas às vezes demora. Então não dá pra mim deixar uma hora certinho. Beleza? Por falar em comandos, quem quiser saber a lojinha, é só digitar exclamação loja, aparece o link. E todos os jogos já estão disponíveis. E hoje a gente vendeu o primeiro joguinho, hein?
Então hoje já saiu um já. Beleza? Lembrando que amanhã de manhã eu vou estar, até quarta-feira, eu vou estar fazendo essas lives aqui. Entendeu? Eu vou indo nessa. Um grande abração e até mais tarde, lá para umas 3 horas da tarde, entre 3 e 4 horas da tarde, eu pretendo voltar a jogar Watch Dogs. Beleza? Eu coloquei só loja, não coloquei lojinha. Podia colocar lojinha também, né? Ele colocou lojinha ali. Deixa eu ver se eu... Pera aí. Eu vou colocar esse comando também de lojinha. Pera aí. Lojinha também é uma boa. Pera aí. Antes de terminar aqui. Comandos, cadê? Chat comandos, isso. Custom. Criar um novo. Pronto. Se digita loja ou lojinha. Loja ou lojinha é a mesma coisa. Aparece o link. Pronto. Agora pode digitar lojinha que dá certo. Salve, sede G4. Mer, salve. Eu vou indo nessa. Chegou meio no finalzinho, mas tamo junto. Então... E pra quem tá chegando agora, domingo agora vai ter sorteio. Então pra participar é só digitar exclamação sorteio. O sorteio é feito com os pontos no canal. E a partir de agora tem a lojinha também. Você pode, com os pontos, você pode comprar jogos também. Beleza? Eu vou indo nessa. Mais tarde eu tô de volta. E até. Fui!